seats on departure. Para a vossa segurança, combinamos permanência sentados pelo duração desta viagem com 5 mínimas de mudança. Para a vossa conforto,
alguns bordam para encontrar todos os nossos produtos e promoções, incluindo os nossos menus do dia, que começam em 5€ com um crescente de chocolate e uma piriqueta. Mais tarde, passaremos pela cabine do nosso serviço bar, o nosso cabine de pré-service, onde serão adquiridos as vossas bebidas quentes do dia, desde com cafés, cappuccinos, chás, com chocolates quentes, água, sumos, cervejas, vinhos, tantos, snacks, chocolates e muito mais. Mas para já, gostaríamos de vos pedir que relaxassem um pouco e desfrutassem desta viagem connosco.